Boa tarde, galera cervejeira. Boa tarde, meus amigos aí apaixonados por cerveja. Sejam todos bem-vindos ao terceiro dia do nosso Congresso Técnico Internacional Agrária Malte. Um dia um pouquinho diferente hoje, um dia onde o foco da nossa atenção das nossas palestras vai ser sobre destilados. Então temos duas palestras hoje, onde o assunto principal é destilação, é destilados, né? Vamos trazer hoje para vocês duas referências aí nesse mundo de destilados. E por que que a gente resolveu fazer um dia dedicado a esse assunto? Porque a gente entende, nós da agrária, que isso é uma grande tendência de mercado que já existe fora do Brasil, né? Nos Estados Unidos, Europa. Pessoal fazendo muito destilado artesanal, e a gente acredita muito que isso é uma grande tendência vir aqui para o mercado brasileiro, né? E a Agrária, como sempre, querendo levar aí esse conhecimento para vocês, compartilhando esse conhecimento para vocês. E aí resolvemos trazer duas empresas aí referência nesse mercado. A primeira agora, daqui a pouco já iniciando a palestra, Santa Efigênia, vai estar conosco aqui. Nossos amigos mineiros lá, o Lenísio Santos e o Valdemar Stocco, que vão estar falando direto lá de Minas, lá da Santa Efigênia para vocês. E mais à noitinha, às 19 horas, o Marcos Calvelage, lá da destilaria Calvelage, também vai estar aqui contando um pouquinho da experiência dele nesse mundo de destilados para vocês. Pessoal, tô vendo aqui que vocês já estão entrando aí ao vivo para nos acompanhar. Não custa lembrar, pessoal, aí a ferramenta onde vocês estão nos assistindo no CrowdCast, ela tem a parte do chat ali do lado, onde vocês podem conversar, interagir entre vocês, trocar ideias aí. Mas se por acaso vocês tiver alguma pergunta para ser feita aí para os palestrantes, tem um botãozinho ali, Ask a Question, vocês entram lá, façam suas perguntas. Vocês podem inclusive votar nas perguntas dos outros, e essas perguntas mais votadas, né, as mais relevantes, ao final da palestra vão ser feitas aí para o pessoal lá da Santa Efigênia estar respondendo ao vivo. Tá bom, pessoal? Quem vai acompanhar hoje, como moderador aqui da palestra e das perguntas, é o Alexander Schwartz, nosso mestre cervejeiro, responsável lá pela cervejaria experimental. Ele está aqui fantasiado hoje de Mário, Luigi, eu não sei bem certo esse macacão cervejeiro aqui de quem que é, mas ele também já fez cursos de destilação, é a nossa maior referência de destilação aqui dentro da Agrária, então por isso que hoje ele vai estar acompanhando aí como moderador das duas palestras, tá bom, pessoal? Então, desejo já as boas-vindas ao pessoal da Santa Efigênia. Já agradecendo aí a participação deles, né, do Lenísio, do Valdemar. Muito obrigado por terem aceitado o convite de participar aqui, engrandecendo o nosso congresso. E esperamos que seja um assunto bem interessante, bem bacana aí, com bastante conhecimento para o público aí. Então, boa palestra a todos, né? Valdemar, Lenísio, com vocês aí. Obrigado. Nós temos 70 anos de mercado, então nós atuamos na área de equipamento para cachaça, gin, vodka, uísque. Já temos diversas centenas de destilarias no Brasil, desculpa, milhares de destilarias no Brasil, e atuamos também em outros países também. Nós exportamos também. E aqui está o Valdemar Stocco, que trabalha com nós também, que é na área de gin, trabalha com nós na gin. Inclusive, nós estamos destilando aqui, mostrar para vocês, fazendo três destiladas ao vivo aqui com os destiladores de gin. E vocês vão acompanhar hoje uma destilação ao vivo, pode fazer perguntas, eu vou estar à disposição de vocês. E vai estar aqui o professor Valdemar,
Eu sou Valdemar Stocco, trabalho com o pessoal da TecDef no desenvolvimento de, e pesquisa de destilados e bebidas mistas. E hoje vocês vão ver, inclusive, uma novidade que o Lenísio fez. É o primeiro equipamento que eu saiba aqui em toda a América Latina. É uma novidade. Isso, Edu, equipamento nós vamos mostrar. Então, gente, nós vamos fazer uma apresentação do nosso vídeo, né? Inicial aí, pessoal ver como que é produzido nossos equipamentos aí dentro da empresa, e depois nós vamos continuar e vou mostrar para vocês todo o processo, inclusive vamos falar até um pouco de um que é a nova tendência também do mercado, e mostrar para o pessoal cervejeiro que ele pode adaptar essa destilaria de gin e rum dentro da destilaria dentro das fábricas de cerveja deles. Vamos soltar aí, o pessoal vai mostrar aí para vocês. Ô Denise, você tem que falar também da cerveja, da cervejaria que você monta. É, depois eu falo. Os equipamentos, sim. Aqui, ó. Falando com o mundo cervejeiro, meu amigo. Eu sei disso. O mundo da cerveja. E aí, pessoal, vocês viram lá uma pequena apresentação de equipamentos, né? E agora nós vamos mostrar aqui o processo que está acontecendo, que nós estamos fazendo uma destilação de gin, né, Valdemar? Sim. Esse processo aqui, nós fizemos uma maceração antes e está acontecendo aqui uma destilação. Pode explicar aqui, Valdemar, como é que nós fizemos aqui? Sim, nós é o seguinte, esse equipamento foi desenvolvido pela Santa Vigênia para a gente... No TecDef, que é uma empresa incubada dentro da Universidade Federal São João del Rei, campus do Alto Paropeba, aqui do lado, em Ouro Branco, onde a gente dá nossos cursos de gin e outros destilados. Então, nós só fizemos a maceração, deixamos 24 horas, colocamos todos os ingredientes aqui, tanto os botânicos quanto a mistura de álcool e água, e estamos destilando. Aqui nós temos uma coisa diferente, que é um cestinho de vaporização, onde flores e frutas cítricas ou qualquer outro vegetal botânico fresco que possam dar sobrecozimento dentro do alambique, nós colocamos aqui para ter o arrasto dos vapores deles, dos compostos, pelo vapor que está subindo da panela. E sobre esse equipamento, gente, esse aqui é um equipamento elétrico, ele trabalha em banho-maria, ele é aquecido através de uma resistência. Então a gente tem vários tamanhos, até 300 litros elétrico. Então, aqui o gin vai passar pelos pratos, onde que ele vai se refinando, né, Valdemar? Vai a te retificação. Dar um gin, retificação, vai te dar um gin mais leve, né, um gin mais... A gente percebeu foi o seguinte, se você usar um equipamento que tem a coluna de retificação, que isso aqui é um alambique misto, tá, gente? Você tem o alambique propriamente dito e você tem a panela de retificação, a coluna de retificação. Nós percebemos o seguinte, se você fizer um gin ou qualquer outro destilado, apenas utilizando esse equipamento aqui, só o alambique, vai ficar muito bom. Ocorre que,
quando tem que você tomar muito cuidado na hora de destilação, né? Sim, porque não dá sobrecozimento. No caso do gin, a gente fala uma coisa que é em inglês, overcooking. Há alguns botânicos que não conseguem sobreviver muito tempo de cozimento. Então, eles podem dar aquelas notas de off flavors que o pessoal da cerveja conhece, principalmente o milhozinho cozido. É, e aqui ele passa pelos pratos, vai para o condensador, onde que ele condensa, e aqui nós estamos tendo aqui a destilação. Nós já retiramos a cabeça. Já estamos coletando o coração. O coração. Esse equipamento aqui é de 30 litros. Nós colocamos 30 litros aqui. Então, nós vamos tirar em torno de 15 litros. 15 litros. Em torno de 15 litros aqui de gin. Só que depois nós vamos padronizar esse gin. Entendeu? É um equipamento onde nós vamos padronizar, colocar uma água desmineralizada, né? Deionizada naquele equipamento, que nós vamos fazer uma padronização do gin, através de uma osmose reversa, e chama tanque de padronização. Então, é a parte mais crítica da produção do gin. Então, tem que saber a padronizar, senão a gente vai ter um gin turvo, né, Valdemar? Turbidez é complicado. No gin, que é uma bebida transparente, não é aceitável. E acontece muito. A gente tem muitos alunos nossos ou pessoas que têm a nossa consultoria que estão tendo corriqueiramente esses problemas. Alguns não utilizaram o filtro correto de desmineralização, de ionização turva. Alguns usaram uma concentração muito grande de botânicos ricos em óleos essenciais, inclusive os cítricos turva. Então você tem que tomar muito cuidado. Só queria falar uma coisa. Esse equipamento ele tem mais um outro recurso. É esse outro cestinho aqui de vaporização, para dar aquele toque final do elemento-chave que você quer dar de gosto no seu gin. Lembrando só que no caso do gin London Dry, nós temos 6 perfis aromáticos, que é o zimbrado, o cítrico, o herbal, o floral, o especiado e um que é chamado de heat, calor, quando você utiliza alguns botânicos que têm propriedades termogênicas. Exemplo, noz-moscada e canela. E esse equipamento aqui, o Valdemar está falando, gente, lembrando, né, Valdemar, que isso aqui só vai usar ele quando ele estiver mais familiarizado com o equipamento. Aí depois a gente vai dar o treinamento, mas a pessoa tem que estar mais familiarizada, já tem que estar mais expert para usar ele. Senão você também detona o gosto do seu gin. E lembrando o pessoal sobre isso. Uma coisa, gente, que a gente lembrou, usando isso aqui, você consegue uma graduação alcoólica, às vezes, até 5 graus a mais da bebida final que sai ali. E tem um rendimento maior. O afinamento da bebida, o refinamento, a suavização que vai ter na boca dessa bebida. Isso é muito legal. A gente fez teste com vários equipamentos aqui, que a Santa Efigênia permite para a gente usar lá do TecDef, e é fantástico essa possibilidade. E mostrando, pessoal, esse aqui é um equipamento, gente. É um móvel. É um móvel, um equipamento que a gente desenvolve receitas nele. Então, é um equipamento que a gente replica, né, nesse grande. Então, o que tem nesse grande, tem nesse equipamento menor. Né? Quando a gente faz um curso fora, nós levamos esse equipamento para dar as aulas. Mas ele é uma réplica exata do outro equipamento. Inclusive, nós vamos mostrar para vocês aí o vídeo, como que é o processo de fabricação do gin. Então, explicando inicialmente, né, Valdemar, a gente vai ter que ter uma dorna de maceração. Aqui tem os botânicos. Os botânicos. Já propriamente pesados, de acordo com a sua receita. E a mistura de álcool de cereais com água. Aí ele vai para o destilador, né, Valdemar? Sim. É destilado, tiramos em uma média de 80%. A 100%, depende do cliente. Dependendo da graduação que você tem 70... do seu gin, por exemplo, se aqui sair com 82 graus, como a gente tem presenciado, e a sua bebida tiver 40 graus, que não é muito normal para gin no Brasil, você tem mais que o dobro. Lembrando que se você tem um equipamento de 30 litros, são 30 litros entrando 15 de água, 15 de álcool, pela legislação nós podemos fazer uma maceração com álcool em teor de 45 a 60 graus. Mais que isso, eu acho arriscado você colocar no alambique.
Bom, daí ela vai sair aqui, geralmente 15 litros, ou seja, aquele teor de álcool que você colocou com 48%, ele vai sair aqui final entre 82 até 83 graus. Isso. Se você vai fazer um gin de 42 graus, que é um padrão mais ou menos, uma média que nós temos aqui no Brasil, você está tendo 95% de aproveitamento do que você colocou lá dentro. Isso é muito legal. Se você conseguir fazer alguma coisa tão afinada que você saia com 85 graus, e o seu gin já tiver 42, você vai ter mais que 100% de aproveitamento da... Mas isso depende muito da receita, né? Isso sim. Depende da receita. Você não pode fazer uma extração muito grande. Isso depende de cada receita, né? Exatamente. Lembrando o pessoal. E continuando o fluxo, igual eu falei, pessoal, nós vamos para um tanque de padronização, né, Valdemar? Fazemos a padronização dele, de acordo com o que foi estabelecido pela sua receita, 42, 43, o que for. Lembrando que a nossa legislação permite de 37,5 até 54, e nós não podemos passar disso. E, feito isso, a gente deixa ele descansar minimamente 5 dias, colocamos dentro das garrafas e esperamos mais algum tempo para que toda a bebida fique descansada e pronta para consumo. Lembrando que você pode tomar um gin que foi recém padronizado? Pode, não deve, porque ele vai estar muito crespo ainda na sua boca, tá? Não vai estar pronto. Nós temos que dar uma espera de mais ou menos uns 15 dias para que a bebida fique totalmente descansada e pronta para consumo. É, que a gente vai descansar nesse tanque aqui, que é um tanque de descanso. Então, esse tanque de descanso tem que ser um tanque totalmente hermético, para não perder os sabores. Não, não pode, senão vai evaporar. Vai evaporar, então... Do tanque de padronização, passamos para o processo de descanso e depois eu vou passar um vídeo para vocês mostrando uma pequena apresentação do fluxo que vai para o envase, entendeu? Aí vai para o processo de envase. Inclusive, nós vamos agora mostrar esse vídeo do fluxograma do gin lá. Aí o pessoal vai fazer uma amostra para vocês. E o pessoal também que tiver alguma dúvida, né, Valdemar, pode mandar pergunta para nós. Depois vamos passar para a parte do rum também, que nós temos equipamento que produz o rum. E mostrando que esse equipamento nós podemos produzir o rum também. Aí eu vou mostrar o processo de produção de rum que podemos utilizar nesse equipamento também, mas desde que seja feita uma CIP, né, Valdemar, muito bem feita, né? Muito bem feita. Que a gente orienta o pessoal a fazer essa CIP. Agora nós vamos falar sobre os botânicos para vocês, uma pequena apresentação para vocês sobre os botânicos. É, o Valdemar vai explicar para vocês sobre os botânicos que a gente pode usar no gin. Aí, Valdemar. Tá fazendo... Nós vamos passar primeiro para vocês uma apresentaçãozinha dos 4 principais botânicos utilizados no mundo do gin. São eles: zimbro, juníferos comunes. As melhores produções estão na Itália, na Macedônia, na Alemanha. Coentro, coriandrum sativum. Os melhores estão na Europa e no Marrocos. E a Argentina tem uma produção muito boa, com excelente qualidade também. O terceiro botânico, angélica, angélica arcangélica. Nós usamos a raiz dela. As melhores estão vindo da Europa ou vêm de Changsha, na China. Tem, legal.
Quarto Botânico. Não é tantos gins que utilizam ele, mas a maioria dos gins comerciais mundiais utilizam. É o raiz, o rizoma do lírio florentino. Lírio florentino, nós utilizamos apenas duas variantes, que são a íris pálida e a íris germânica. Ela é um agente fixativo. Vocês vão ver a apresentaçãozinha agora e vocês vão conhecer um pouquinho das imagens deles. Depois eu mostro os botânicos para vocês. É. Quatro principais, é. Não, deixa. Não. Sim, já pode passar para outra linha, para chamar ali. Tá o texto. Agora eu vou passar para poder falar. Eu vou falar agora, gente. Pessoal, o que vocês viram foi a foto dos quatro elementos, tá? E agora tem uma pequena descrição do que cada um traz para a bebida. Lembrem-se que esse ingrediente, que não é muito conhecido aqui no Brasil, o rizoma da íris florentina, é utilizado há séculos na área de perfumaria, por causa que ele é um aglutinante, ele junta todos os sabores e gostos da bebida, os aromas, e faz com que eles se perdurem por muito tempo. É uma coisa muito boa de vocês tentarem ver e colocarem, porque os grandes fabricantes de gin usam. Esse aqui são as sementes de coentro. Nesse caso aqui vieram da Argentina. Esse aqui é zimbro, italiano. É que é o ingrediente é principal. Todos os gins, independente do estilo, tem que ter zimbro. Se for o gin estilo London Dry, é o obrigatório 100% e ele domina o perfil aromático da bebida. Lembrando que é o responsável por dar a notinha de pinho da bebida. E essa daqui é a raiz da angélica, arcangélica, rasurada, tá picada, que é assim como fica melhor para você usar, para dar maior rendimento. E voltando, gente, aqui sobre o processo, a gente está falando sobre o processo. Aqui, nesse momento aqui, ó, está passando aqui os vapores pelo cesto do cítrico. E a gente tem uma foto, tem um vídeo mostrando isso aí durante o processo de destilação. Um videozinho evaporando os cítricos aqui. Ó. Um vídeo. E a hora que o pessoal estiver pronto, eles vão mostrar para a gente. E depois eles vão passar pelo prato. Aí seria muito interessante o pessoal ver esse processozinho do vídeo aqui. Mostrando lá dentro. E nós estamos também começando ali a destilação do menor ali, ó. Acabou? Desse menor. Começou agora.
tá? Aí, pessoal, isso aí tá soltando os cítricos, ó. Ah, não, o vídeo. Esse aí é o vídeo de produção. É um vídeo de produção. E aí tá passando pelas veio pela proveta. Então, repetindo aí o vídeo, o pessoal. Aqui nós temos os tanques de maceração. É, o destilador, né, o alambique destilador. Aí ele vai pela coluna. Aqui nós estamos dentro do destilador. Com os botânicos. Começa o processo de evaporação. Ele vai para os pratos. E dos pratos, ele vai sair o gin. É o processo daquele que nós estamos vendo. E tem um outro que é dos cítricos. Tem outro aí. Mas aí, vamos voltar lá, Valdemar, sobre o processo. Agora nós vamos explicar esse aqui, gente. Esse é um mini destilador, nós estamos destilando. Esse processo aqui, nós não usamos fazer maceração. A maceração dentro do cesto, não. Esse já vai os botânicos dentro de um cesto, no destilador. Então, lembrando, nós não colocamos botânico no destilador, nem maceramos. Pegamos os botânicos diretamente e colocamos aqui dentro. É um Carterhead. Quem fabrica esse lá é o... Botanista. A Botanista e a Beefeater, né? O Jim Beefeater trabalha com esse modelo. Então, esse dispensa a maceração. Então, esse modelozinho aqui, nós estamos simplesmente com os botânicos que o Valdemar mostrou. Nós colocamos ele aqui, não fizemos a maceração nem a infusão dele. Colocamos ele direto aqui dentro. E aqui está fazendo a destilação dele, ó. Então, são outro modelo de destilador. Exclusivo para a gente lá do TecDef. É. E é o seguinte, não é só jogar os botânicos aqui dentro, não. Tem uma técnica. O pulo do gato está aqui dentro da caixinha. É, a quantidade certa que você vai colocar, que não é a mesma que você faz a maceração, não. É diferente. Então, nós temos esse cálculo que vai aqui dentro do Carterhead, né, Valdemar? Tem a quantidade certa. E é um processo muito bom, o gin ficou com excelente qualidade. Nós percebemos, né? O seguinte, aqui é vai ser um estilo Old Tom. Lembrando, Old Tom é o gin, o primeiro gin que veio a existir depois da Ginebra, que é a bebida que nasceu lá na Holanda. Ele só vai ser chamado de Old Tom depois que ele receber uma quantidade de açúcar. Pela legislação nossa, entre 6% e 15%. Isso aqui é um teste para uma receita de um cliente nosso, que pediu, então nós estamos fazendo aqui. Nos nossos alambiques aqui nós temos um London Dry, um New Western e aqui vai ser um Old Tom. E falando sobre os botânicos, né, Valdemar, a gente estava falando sobre os botânicos, é muito importante hoje o botânico na fabricação do gin, é a coisa mais importante, né, Valdemar, principalmente sobre os botânicos, que você poderia falar aí. É o seguinte, gente, tem muita gente que pede para nós aqui, olha, eu quero... Vamos fazer o seguinte, do suco. Cara, eu quero pôr butiá, eu quero pôr bergamota. Bergamota é legal. Bergamota está dentro da nossa farmacopeia, não tem problema nenhum. Butiá também está na farmacopeia. Mas pensa bem, butiá só dá no sulzinho de Santa Catarina. É um negócio sazonal, que você tem que escolher muito bem qual das quatro variedades que você vai utilizar. Você vai comprar de quem? Outra coisa... Você vai comprar botânicos frescos, tipo cascas de laranja? Cuidado, lembrem-se que a citricultura no Brasil tem uma infinidade de pragas, então é utilizado muitos defensivos agrícolas e estão agregados na casquinha desses frutos. Então cuidado na hora que você for comprar botânicos, certifique-se que esses botânicos são comprados de uma fonte idônea e que te forneça um laudo técnico de análises físicas e químicas provando que aquilo ali é uma coisa que não vai te dar problema nenhum. Porque senão você vai ter problema de contaminação na sua bebida. Tá? Outra coisa, gente. Não adianta você querer pensar, tem que ter zimbro. Já que tem falando dos quatro, eu vou pôr os quatro. Tá. Você tem que ter equilíbrio, parcimônia no que você vai usar. Alguns botânicos, por exemplo, nós temos um cliente que utiliza Ora Pro Nobis. Perfeito. Aqui em Minas Gerais não tem nada mais mineiro que Ora Pro Nobis. Né, gente? Mas... Use com cuidado. Por quê? Se você colocar demais, assim como o Ora Pro Nobis,
nós também temos a canela e vários e tantos outros botânicos que, se você der um mínimo deslize, você corrompe todo o perfil aromático do seu gin e ele vai dominar todo o perfil aromático do seu gin. Você vai ter um gin de canela, não é um gin aromatizado com nota de canela, tá? Cuidado quando vocês vão utilizar isso. Mais uma coisa, maceração. Nós temos uma maceração de 12 a 24 horas. Nós temos no Carter Head, onde a gente não precisa fazer maceração. Nós temos uma maceração mais longa para aquelas pessoas, geralmente em torno de 72 horas, onde as pessoas vão utilizar apenas o líquido da maceração e não os botânicos. Nas nossas destilações aqui, todos os alambiques estão com os botânicos dentro. Lembrando que os alambiques, por serem elétricos, não está com a nossa banho-maria, mas é elétrico, e aqui o de banho-maria, ele tem um controle muito grande da temperatura. Então você consegue controlar exatamente, de modo que não vai te dar o overcooking, ou sobrecozimento de nada, entendeu? Isso é muito importante você fazer. Mais uma coisa, quando você tirar a bebida daqui, não pense em utilizar o seu alcoolômetro, que é o nome correto do equipamento que faz a medição, e falar assim, eu tô com 80 graus e vou cortar. Não. Lembrem-se que vocês têm que fazer a correção da temperatura. Os alcoolômetros são tipo de um termômetro, um densímetro, e ele está estabilizado, padronizado para 20 graus. Então, cada fornecedor de alcoolômetro tem uma tabela para fazer a correção da temperatura. Então, você tem que ver, medir a temperatura do teu líquido, tá? Está aqui o nosso alcoolômetro, dentro da proveta. Você vai medir a temperatura da bebida já coletada em temperatura ambiente, põe lá a temperatura, média a temperatura, põe o alcoolômetro, vê o quanto que deu de grau, vai na tabelinha e faz a sua correspondência, e aí sim você pode padronizar. Mais uma coisa, guarde a sua bebida em tanques herméticos, de modo que não haja evaporação. E por que que vocês veem, às vezes, que uma dorna de maceração tem um tamanho muito menor que o de padronização ou o tanque de descanso? Porque a gente faz eles dimensionados, de modo que você... Esse equipamento de 30 litros, nós conseguimos, durante um período de 8 horas, fazer 3 destilações. Sendo assim, eu já tenho um volume estabelecido de quanto que eu vou guardar. E a padronização é muito importante, que aquele tanque lá, o gin, você padronizar os lotes, porque... Sim. É justamente aquilo que nós estávamos falando. Durante o processo de padronização, você pode ter uma perda do gin, né, Valdemar? Exatamente. Uma perda do gin. Ocorre muito. Então, a Santa Efigênia, ela aconselha fazer os lotes menores, né, de acordo com a destilada, fazer os lotes menores de destilação. Então, resumindo, gente, num equipamento, numa fábrica de gin, nós precisamos dos tanques de maceração, ou fusão, que o pessoal fala, precisamos do destilador, do tanque de padronização e do tanque de descanso e as envasadoras, pode ser envasadoras manual. Nós temos todos os equipamentos para você produzir o seu gin. E essas fábricas já estão montando diversas fábricas no Brasil, anexo à cervejaria. No Rio Grande do Sul, já vamos instalar uma. Rio de Janeiro, já adicionamos uma ou duas no Rio. É. Aqui em Belo Horizonte já tem uma funcionando, né? Já vou montar outra também na região de Corinho, não posso falar a cidade, mas já vou montar. Não pode. Nós temos aqui em torno aí de umas 15 destilarias para montar no Brasil. Inclusive, estou indo para Ilha da Madeira, que vou também montar uma destilaria lá. Pernambuco, semana que vem. Então, várias. Vou dar startups em várias fábricas. Só o pessoal seguir no Instagram do Alambique Santa Efigênia, procurar no Instagram e o pessoal vai me acompanhar aí. E nós vamos continuar mostrando, pessoal, outro setor também, e depois nós vamos voltar para o setor do rum no equipamento. Agora, vamos mostrar um equipamento para produção de cachaça. O que é um equipamento para produção de cachaça? Aqui nós temos a moenda, isso aqui é uma mini fábrica. Aqui nós temos todo o processo de produção da cachaça. Aqui nós temos a moenda, onde que a gente vai moer a cana. Aqui nós temos o decantador, onde a gente faz o processo de limpeza do caldo. Aqui nós temos a dorna diluidora de Brix. Qual que é a função dela? Porque quando a gente moe a cana, ela vai estar com o Brix maior. Então nós temos que abaixar o Brix, falando uma linguagem mais simples, para 16 Brix. Então nós adicionando água, a cana vai estar com 24, nós vamos ter que
abaixar o Brix para 16. E aqui nós temos as dornas de fermentação, né? O processo que vai transformar o açúcar em álcool. Em 24 horas nós vamos transformar. Essa dorna aqui é uma dorna de limpeza do caldo, chama dorna volante. Qual que é a função dela? Não deixar o fermento ir para dentro do alambique. Isso é prejudicial à qualidade da cachaça. Então, ele faz esse processo de limpeza do caldo. E aqui nós temos o alambique. Então, cada destilador ele tem uma coluna diferente. O alambique é um, para cachaça é um modelo, para gin é outro modelo e para rum a gente utiliza aquele ali também. Depois eu vou explicar para vocês. Então, esse é o processo de produção da cachaça. E aqui você destilou, nós vamos fazer a padronização, mesma coisa do gin, o armazenamento e o mesmo processo em vase. Agora nós vamos falar sobre o rum, né, Valdemar? Sim. Se nós vamos produzir o rum naquele equipamento, por exemplo, nós podemos produzir o rum naquele equipamento de gin. Nós já vamos pegar o... Vamos chegar aqui, Valdemar, porque o Valdemar vai estar junto com nós aqui. Nós vamos pegar... Nós não precisamos do caldo da moenda. Por quê? Nós já vamos comprar o melaço, que vai se vir em torno de 78 bricks, né? É, nessa faixa. Nós vamos cair ele para 16 bricks. Nós vamos cair para 16. Então, nós vamos pegar aquele melaço e fazer... Diluir em água morna para fazer a diluição. Diluição e colocar para... Para fazer a fermentação. Fermentação. Aí vai, Valdemar, explicando o processo. A fermentação é o seguinte, gente. Eu tenho feito experiência com N tipos de leveduras e alguns outros bichinhos, vamos dizer assim. Eu já usei Cluiveromyces marxianus, já usei Schizo saccharomyces pombe e acho que umas 14 cepas diferentes de Saccharomyces cerevisia. Tanto líquido em pó, que vieram de vários lugares, tanto do Brasil quanto de fora. Você tirou, né? E já fiz uma fermentação monstro, que a gente fala, a gente falou que foi uma fermentação conturbada. Foram duas cepas de Saccharomyces cerevisia, o Cluiveromyces e o Schizo saccharomyces, sendo que o Schizo saccharomyces pombe entrou juntamente com a primeira cepa de Saccharomyces cerevisia. Após 48 horas entrou a segunda cepa de Saccharomyces cerevisia e após novamente 48 horas Schizo saccharomyces Cluiveromyces marxianus. O que a gente queria fazer? É aproveitar o máximo que pudesse de elementos que o caldo nosso, o mosto nosso, pudesse nos dar. E ficou um gin extremamente leve, extremamente leve e levemente floral. Isso foi bem diferente. Eu achei bem estranho quando a gente fez essa destilação. Foi uma destilação também lenta, para aproveitar tudo e controlar através de um deflagmador, que é aquele equipamento que nós temos aí em agora, cima, lá ou aqui desse destilador. É. Agora é muito importante, é o seguinte, que a gente usar um alambique comum para o rum, tudo bem, você consegue. Só que você tem que ter o rum, você tem que ter uma graduação maior. Então, é importante que você, se você tiver um equipamento desse gin, nós vamos usar aquele processo que nós explicamos ali, as dornas, e adicionar ao destilador. Então, quando você passa pelos pratos aqui, ele vai te dar uma graduação maior para você envelhecer ele no final em torno de 70, 75 GL. É que é o seguinte, GL. Gente, normalmente um rum ou um whisky, eles sofrem duas destilações. Você destila primeiro para conseguir aquele low wine, é chamado de low wine a primeira destilação. Tá? Depois você faz todo o processo que cada receita pede, e você passa para uma nova redestilação, que é para dar a graduação mais alta. Primeira graduação, a primeira destilação, te dá no máximo 25, 30 graus. É, no caso do uísque, que ele está falando, gente, no caso que a gente for fazer um uísque, fazer pelo processo sem passar pelos pratos. Prato, nós vamos exatamente isso. Destilar a primeira vez e voltar com ele de novo na segunda destilação. No caso desse equipamento, você consegue fazer o uísque também, o estilo escocês, né? Exatamente isso. Da primeira destilação, tira ele com a graduação de 20. Dependendo do que você colocou, né? Isso. Varia muito de pessoa para pessoa. E nós retornamos... Eu até 30 graus, usando um brix de 16, e a fermentação minha mais longa, eu consegui chegar até 30 graus. Daí eu faço uma padronização a 20 e eu vou chegar a 55 no final. Certo, aí nós fazemos a segunda destilação. Esse
destilador, ele é capaz de ser utilizado para produzir gin, rum, whisky, bidestilação de cachaça. Bidestilação de cachaça, fazer destilação de frutas, conhaque, fazer bourbons e fazer ainda os moonshines. Isso, com certeza. Tá? Ele é muito completo. Lembrem-se só de uma coisa, se você estiver fazendo uma bebida, você vai ter que fazer SIP, limpeza completa do seu sistema. Não é só tacar água, não vai tirar o que está impregnado, principalmente de rum ou de gin, que usam substâncias que vão dar pequenas frações delas aqui dentro, impregnando no metal. Você tem que fazer uma excelente SIP. O que, que você vai começar com a SIP? Primeiro, a água com um pouquinho de ácido cítrico. Depois você vai passar para uma limpeza mais pesada, vapor e talvez uma destilação com pequena quantidade de álcool. Retirar tudo que tiver preso lá. Assim você consegue limpar e não deixar uma bebida com o gosto da outra. Isso nós já também ouvimos falar. E aqui, para vocês que são cervejeiros, uma coisa importante. Várias cervejarias na Europa, nos Estados Unidos, já estão trabalhando com outras bebidas. Quer um exemplo? A mundialmente famosa BrewDog acabou de lançar o seu rum. Tá? Outras destilarias nos Estados Unidos também estão fazendo a mesma coisa. E lembrando, pessoal, o que acontece? Esse equipamento que está aqui, às vezes a pessoa acha que equipamentos todos são iguais. Então, aqui não. Aqui nós temos equipamento com solda de prata aqui dentro para evitar a contaminação. As conexões não solta resíduo. Então, o equipamento, você vai ter um produto de excelente qualidade e diversos, 90% hoje do ZIN nacional aí tem nossos equipamentos, 90% do ZIN. São nossos equipamentos premiados, né? Recentemente recebi, não posso citar nome, de um gin aí premiado, foi essa semana, mandou para mim. Não posso falar não, nem o estado, melhor porque senão da América, melhor do Brasil. Não vou citar nome. Então, isso é muito importante, é ter um equipamento específico que vai te dar um rendimento certo, porque o que mais acontece é quando você destila, olha o prejuízo, às vezes a pessoa não sabe produzir o gin. Você faz uma destilação, aí você acha que já retirou a quantidade certa. No final, já aconteceu o caso de produtor que eu fui fazer um acompanhamento, ele estava perdendo 3 a 4 litros de gin. Então faz uma conta durante o dia, 4 litros de gin sem padronizar. Isso vai transformar em quê? Em quase 8 litros. Se ele vende esse gin a R$60, vai dar... 18,48. R$480 por dia que ele estava perdendo. Então, fui lá, consegui fazer para ele toda a readequação da destilação. Então, tem que tomar muito cuidado na produção, tem que ter um profissional, né, acompanhando, porque não é simplesmente destilar, tem que acompanhar. Ou você tem uma destilação rápida, você tem perda. Se você demorar muito, você vai ter uma graduação muito alta e vai ter também dificuldade em padronização. Né, Valdemar? Sim. E lembrando que tem muita gente fazendo, esses tempo agora para trás, aí eu recebi uns meses atrás, cliente que estava fazendo gin em alambique. O pessoal fazia de cachaça. Aí eles me ligaram, falou: Lenísio, estou com meu alambique aqui com problema. O que foi? Eu fui destilar gin no meu alambique e impregnou os botânicos no meu destilador, porque esse equipamento tem um sistema para você fazer a SIP nele. E o alambique ele não tem, porque ele é feito para fazer a cachaça. Então, quando ele foi destilar, ele tinha feito 450 litros de cachaça. Que ficou com gosto de gin. Ficou com gosto de gin. E ele ia jogar essa cachaça em cima de 5 mil litros que ele já tinha. A sorte que ele não jogou. Então, assim, é um equipamento específico para produção de gin. Pode produzir outro equipamento? Pode, mas ele tem que ter um sistema SIP específico. Entendeu? E, né, Valdemar, a gente tem acompanhado aqui, a gente faz diversas consultorias, né, o pessoal liga para a gente, e quem quiser ligar para nós temos um número aí também no final do Anota que deve, procura a gente no Instagram, você vai achar. No Instagram, fácil. Né, e o pessoal aí, gente, se tiver alguma dúvida, né, com a gente, pode entrar em contato, que vai ser um prazer receber vocês, né. Lembrando, gente, gin você faz
o corte da cabeça, considerando 1 a 2%, eu recomendo 2% de corte, é bem seguro. E depois você vai fazer o corte da cauda quando a destilação chegar a 70 graus. Isso está na lei, tá? Não queira tentar aproveitar não, que você vai perder. É melhor você cortar com 70, ficar com uma média final de 80, 82 graus e sair lucrando que o seu gin está de primeira qualidade. Certo. E lembrando, pessoal, nós fabricamos então equipamento para vodka, whisky, rum, cerveja também, cerveja. Equipamento para cerveja. Já montamos diversas cervejarias no Brasil. Na TecDef, inclusive, a turma não sabe, mas a gente trabalha muito com pesquisa. É, porque eu sou um dos proprietários do TecDef também, a empresa que a gente presta consultoria, né, Valdemar, na área de gin. E a TecDef também trabalha nessa área de fermentação. Nós temos um professor doutor, que é o Brenner. Professor Brenner, que ia chegar aqui agora, mas não deu tempo de chegar. E nós temos lá uma fábrica pequena de 250 litros. Cerveja. De cerveja, tem até a marca, tudo registrado. Tudo certinho. Onde os alunos da faculdade também vão fazer seus trabalhos lá. E a gente vai montar também, estão montando o maior centro de pesquisa, que a gente vai ter esses equipamentos. Está falando, né? Ouro Branco, nós temos uma área muito, muito grande lá. Que teremos o maior centro de pesquisa em bebida, né? Estão pensando... Pelo menos uns 7 ou 8 alambiques, né? Vão ter um segredo. Para isso, um cada coisa. Então, pessoal que quiser, depois fizer algum teste, mandar o Lenise, eu queria fazer algum teste numa bebida, vai ter o centro de pesquisa nosso, que nós vamos atender todo mundo, né, desse setor. Entendeu, gente? E estamos nas ordens aí, o pessoal quiser ligar, né, Valdemar? Sim, se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta... Entra no site www.alambiquesantaefigenia.com.br. Agora também, professor. Hein? Agora também. Tá certo, né, Valdemar? Sim. Deixa eu só ver aqui como que está a graduação do nosso Vamos gin. Vamos olhar aí no final do gin aí. Está ainda 80 graus. Ok. Ô, gente, obrigado. E qualquer dúvida, é só mandar um e-mail para nós, entrar no site, mandar um e-mail. E tem meu telefone também, o meu WhatsApp é 31 98492 7752, o Lenísio. Pode mandar um zap para mim aí, viu? Da Santa Efigênia. Obrigado, gente. Obrigado, gente. Esperamos suas perguntas agora. É isso. Lenísio, Valdemar, obrigado. Deixa eu primeiro falar sobre outro assunto, antes de a gente entrar nas perguntas. Como o Mater já apresentou nas outras apresentações, nós, a partir do ano que vem, a Agrária, junto com o Colégio Imperatriz, estamos estruturando, então, um curso de tecnologia cervejeira. Né? A ideia, realmente, é formar profissionais extremamente capacitados para atender o mercado cervejeiro brasileiro. Vai ser um curso integral, né, de segunda a sexta, com possibilidades de estágio dentro da estrutura da Agrária, com possibilidade de estágios nos nossos parceiros. Vários profissionais, aqui principalmente os mestres cervejeiros da Agrária, vão ser professores, mais convidados habilitados aí do mercado nacional. Né. Esse profissional ou esse aluno vai ter a possibilidade de fazer diferentes estágios dentro da Agrária, ou acompanhar diferentes partes do processo produtivo, começando lá desde a pesquisa da cevada, colheita da cevada, recebimento, depois entrando para a fábrica, ou seja, na maltaria, acompanhando o processo, acompanhando micromalteações, acompanhando as malteações em escala industrial. Tem a possibilidade de produzir cervejas lá comigo, na cervejaria experimental, desenvolver suas próprias cervejas, né? Então, vai ser um pacote completo. Nós vamos ter um processo seletivo. Que dia vai ser mesmo, Mater? Em novembro, né? Em novembro, entrem no site. 10, 12, 13 de novembro, nós teremos um processo seletivo. Está ali. Né? O que significa esse processo seletivo? Nós vamos selecionar os alunos, né? Vão passar por uma pré-seleção. Então... pessoal, aguardem aí, quem tiver interesse, entre em contato, entra no site, ele está ali, já na apresentação. Vai ser um curso altamente tecnificado, muito gabaritado, assim, realmente uma beleza. Bom, vamos voltar às perguntas. Lenise e Valdemar, nós escolhemos aqui, o sistema escolheu aqui as perguntas mais...
vamos dizer, os votos aqui das perguntas mais importantes aqui que o pessoal decidiu, né? A primeira delas é em relação ao material utilizado na torre de destilação. Eles perguntaram assim: existe alguma diferença entre uma torre de destilação de inox ou de cobre, né? No caso, se ela for de inox, ela precisa ter alguma estrutura de cobre ou precisa ter um catalisador de cobre dentro, ou isso não é necessário? Pelo que a gente estuda, que tem estudado, que eu tenho muito contato com pessoas aqui da Europa, amigos da Europa, e a gente troca muitas ideias sobre isso. Então, a gente é master distiller, tem master distiller lá também, a gente troca as ideias. O processo é o seguinte, que quando a gente tem a destilação, no processo de destilação, ele elimina o enxofre, né, Valdemar? Exatamente. Em questão, você falar que tem um vidro ali e tem o cobre por fora, se tem o cobre nos pratos, ele vai catalisar o enxofre, entendeu? Então, funciona também, entendeu? Mas sem o cobre... A bebida perde a alma. Perde a alma de uma coisa e também... Ameniza a bebida. Ameniza a bebida. Justamente, entendeu? Mas não quer dizer que ele tenha um adivido com cobre, que ele vai produzir um produto ruim também, não. Mas numa destilaria, hoje a estética manda muito, né, Valdemar? Numa estética, manda muito numa fábrica, viu? Lembrando que o álcool etílico que a gente usa para fazer o gin é produzido em colunas imensas, integralmente feitas de aço inoxidável. Justamente. Certo. Bom, eu sou suspeito a falar, porque nós temos aqui na agrária a Casper Schultz, que também é toda de cobre, realmente fica... uma aparência estética muito bonita, né? Cervejarias antigas também são tudo de cobre. Se você for na República Tcheca, Pilsner Urquell é inteira de cobre. Exato, exato. Bom, vamos para a segunda pergunta, né? Foi perguntado assim: eu sei que o produto de vocês tem um sistema SIP. Qual é o detergente que vocês recomendam usar, principalmente para a limpeza do cobre? Deixa eu... Podem comentar sobre o SIP também? Obrigado. Para fazer a SIP da limpeza? Quando a gente fala no cobre, o que nós falamos a SIP? É uma limpeza, para falar, porque na área cervejeira fala SIP, né? No cobre, o que nós aconselhamos? Porque o meu equipamento, ele tem um sistema que ele lava por completo por cada área. Então, nós falamos, pessoal, sistema SIP. Então, eu aconselho o pessoal que tem destilação, que tem a destilaria, eu dou a instrução para o pessoal para lavar com a água, ele já vai fazendo aquela limpeza todinha do equipamento, no sistema de resfriamento, né, condensação, dentro da panela, ele tem um sistema que você já lava ele todinho. E isso aí, o sistema só de você lavar ele com esse sistema de SIP, com água, para destilar no outro dia, já é suficiente. O problema é quando você vai fazer um outro produto, que vai ser a vodka, que você vai produzir uma vodka, que você vai produzir um rum, né, Valdemar? Sim. Aí a gente usa o ácido... O ácido cítrico, ele limpa o cobre e reduz bem qualquer nível de outros produtos. Mas aí você também pode usar outros ingredientes. Se for a frio, usa para esterilizar o PAC 200. Tá? Mas é importante... Bem diluído, tá, gente? É importante quando a pessoa for fazer por exemplo, ele está fazendo gin, ele vai fazer uma vodka, ele faz esse procedimento que eu falei e faz uma pequena destilação de água com uma pequena porção de álcool, mas não quer dizer que tem que encher o destilador, não. Só para dar uma destilação para retirar aqueles óleos. As é muito importante. Que estão recém-colocadas ali. Isso. Então é bom que se você for fazer destilações e não for fazer, for fazer algum lote, por exemplo, 5-6 destilações, depois você vai ficar um tempo parado, é bom que você faça a sua limpeza primeiro com a água, depois você faça uma mini destilação passando água com ácido cítrico e, por último, a água com um pouco de álcool. Assim você vai deixar seu alambique limpo e pronto para novo uso, tá? Se você fizer a destilação e esquecer muito tempo, periga você ter todas as partículas que possam ter ficado alojadas ali na tubulação e dentro da panela ou na coluna, e elas vão ficar impregnadas ali e vai ser muito difícil de sair. Você também tem um outro recurso, que é comprar uma máquina de lavagem a vapor, fazer a desmontagem das peças e passar vapor.
é muito eficiente. Você só tem que tomar cuidado para não se queimar também, né? Nessa parte. Lembrando, gente, que eu até esqueci de falar sobre o destilador, que tem vários tipos aí no mercado, que o pessoal está lançando os equipamentos, né? E eu esqueci de falar isso durante a live. Tem pessoas colocando, empresas colocando a resistência dentro do destilador. E já aconteceu o caso que o cliente aqueceu, deixou a resistência ligada e jogou o álcool em cima da resistência. Pegou fogo. Pegou fogo. Então tem que tomar muito cuidado sobre essas partes de destilação, entendeu? Sobre equipamento de destilação. Nosso equipamento que está aqui, ele é totalmente seguro. A pressão dele ali é zero praticamente. Então tem que tomar muito cuidado. Eu esqueci de falar isso aí durante a live. Legal. Assim, só para esclarecer, o PAC 200 é um ácido peracético, né? Vamos dizer, exatamente isso. Nós da galera cervejeira aqui, a gente está muito acostumado a usar, então, primeiro uma soda, né? E depois algum ácido para fazer o SIP. Isso, então, num equipamento de destilaria não é tão comum ou não é usado nem soda nem esse ácido? Não, porque vai corroer o equipamento do cobre, né? Maravilha. O ideal é que você use aquela medidinha do PAC 200 e dilua em 50 litros. É a mínima coisa, porque as próprias destilações já acabam com qualquer contaminação. Tá? Isso aí é uma coisa preventiva. Lembrando que se você for usar o PAC 200, depois você vai fazer uma destilação utilizando água e 20% do volume de álcool. Tá? E você pode guardar isso depois de destilado para fazer uma nova limpeza. Depois de duas ou três vezes, você tem que descartar e fazer uma nova mistura, tá? Ok, entendido. A próxima pergunta, pessoal, ela se refere a que tipo de cereais, né? Quais cereais que são usados para fazer gin e as outras bebidas? Eu acredito que eles estejam se referindo aqui também ao whisky, né? Ao rum. Quais são os principais cereais para esse tipo de destilado? Tá bom, então, vamos lá. Cada país tem uma fonte de carboidrato diferente. Na França, eles estão fazendo muito gin usando álcool de uva. Nos Estados Unidos, tem muita cevada e muito trigo. Álcool de trigo, álcool de cevada. No Brasil, nós temos muito milho. Álcool de milho é o que é mais utilizado para fazer gin. Mas ainda nós temos álcool de arroz. Nós temos um álcool feito de mel, que deve ser o álcool mais caro que a gente deve achar por aí, né? Você faz uma primeira fermentação como se fosse um hidromel e depois você destila. Tem gente que faz isso, utiliza uma pequena fração desse álcool mais especial e mistura no seu outro álcool para fazer uma coisa diferenciada, tá? Lembrando que o mel também é um ingrediente constante na produção de gin, tá, gente? Não só para fazer o álcool. Mas você tem álcool de batata, de cevada, de arroz, de milho. Mas o mais usado é o de milho, aqui no Brasil, né? O que a gente mais conhece que tem o melhor custo-benefício em termos de preço mais baixo, na faixa de 5,50, 6,20, é o álcool de cereais. E é, nesse caso, é o álcool de milho. Tá? Mas nós conhecemos aqui, eu conheço em São Paulo, um grande fabricante que faz tanto o álcool de cevada, quanto o álcool de milho, quanto o álcool de arroz. Em produção bem grande. Legal. Mas 90% está usando... 90% é milho. Então, o que mais é fácil ter. Quem mora em São Paulo consegue mais fácil, né? Isso aí. Maravilha. Já complementando, talvez, né? Eu imagino, principalmente cervejeiros que têm um acesso também facilitado para o malte, né? Possa também partir para a produção do álcool através do próprio malte, né? Hoje, por coincidência, né, Valdemar? Essa semana me ligou um rapaz de Portugal que tinha uma cervejaria lá. Eu acredito também que ele está assistindo até a live nossa. Que a gente ia montar uma destilaria para ele fazer o álcool lá. Não é isso? Através de uma cerveja de 10 teor de álcool, né? Base de cerveja de 10 graus. 10 graus. Aí, o que aconteceu? Ele estava querendo fazer o álcool neutro. Então, assim, com a coluna, a gente teria que ter vários pratos para chegar a um álcool neutro. Então, por problema assim, de entrega, nós não conseguimos atender ele, mas estou dando assessoria para ele daqui em outras destilarias, para ele comprar em outra destilaria, porque
ele precisava dessa destilaria chegar lá em Portugal em 60 dias. 60 dias. Então não tinha condição de nós atender mesmo. Mas estou dando assessoria daqui do Brasil para ele, que vai fazer o álcool para produzir o gin da própria cerveja. E depois a gente vai falando isso aí também no Instagram também nosso também, né, Valdemar? Exatamente isso. Uma coisa, gente, cervejeiro, se você tiver um destilador, aquela sua cerveja que possa apresentar algum problema, você pode destilar. Eu tenho um exemplo que aconteceu aí no sul do país, há alguns anos, não vou falar qual o estilo da cerveja, senão ficaria notório quem foi que produziu. Mas é o seguinte, teve um lote de 2 mil litros de uma cerveja ale, e essa deu uma contaminação na maturação da cerveja. O que o cara fez? Ele foi muito esperto, ele mandou fazer 3 destilações sequenciais para que chegasse num álcool com um teor alcoólico, numa bebida final com um teor alcoólico bem grande. O que ele fez daí? Pegou essa bebida, esse álcool, diluiu ele num parâmetro que ele falou, eu sei o que é, não, né? Não comento aqui, mas ele colocou em barris de vinho que vieram da Miolo, deixou ali um tempo, e aí o que ele fez? Ele usou isso para poder fazer uma produção de uma cerveja mais alcoólica, especial. Isso é muito legal para você não perder. Se você também tiver isso, e você fizer uma destilação e conseguir gerar um álcool legal, você também pode usar na sua produção de gin. Não como substituto ao álcool original, mas para fazer um contraponto à qualidade final daquela bebida que você quer fazer. Maravilha. Dando também um comentário sobre isso, esse é o motivo por que nós da Agrária estamos também interessados nesse mercado, né? Porque nós acreditamos que seja uma alternativa muito interessante para as cervejarias. Como você comentou, as cervejarias têm barris de retorno, tem cervejas que às vezes não atingem o padrão de qualidade, né? E Exato. Podem transformar isso num produto de valor agregado, um produto que seria descartado, né? E podem aumentar o portfólio e aumentar a renda da cervejaria, né? E porque tinha um cliente aqui também em Minas Gerais, que eu fiz um destilador para ele, que ele produziu o Sinapes. Sinapes, que é feito da cerveja, sim, né? Outra coisa, é do trigo, né? Outra coisa, o que pode fazer? Tem muita gente que pode pegar o seu bagaço de malte, usar um pouco de novo o malte, fazer um reprocessamento, uma refermentação e conseguir um teor alcoólico até que legal no final. Você vai economizar também, né, na sua bebida. Mas olha, cervejeiros, vocês fazerem Schnapps e Steinhäger é fácil. Steinhäger é uma fermentação básica de trigo com bagas de zimbro. Você vai ter o seu álcool, na verdade, vai ser a sua bebida sem regra. E é ótimo para você fazer isso e vender junto com a sua cerveja e ter o seu kitzinho de submarino. Olha aí. Mais perguntas aqui, pessoal. Tem bastante pergunta, então vamos tocando aqui. Então, assim, surgiu uma pergunta. A utilização de água destilada também pode turvar o gin? A água destilada, já aconteceu o caso de sim, de turvar. A padronização do gin, igual eu estava falando para você, o certo é ter uma água desmineralizada e ter uma osmose reversa, né? Exatamente, tem uma osmose ionização reversa. Dela. Mas se você for padronizando devagar com água destilada, você consegue. Inclusive, tem uma marca, agora estou lembrando aqui, uma marca famosa no Brasil que eu montei, ele tem um destilador de água. Por quê? Ele precisava de fazer essa diluição e ele precisa de grande volume. Então, eu desenvolvi para ele um destilador para ele destilar essa água e padronizar, entendeu? Consegue sim, mas tem que ter um destilador exclusivo para isso. Não se esqueça que não é só a cerveja que precisa de cada tipo de estilo de cerveja ou seu tipo de água correta. A bebida aqui também. Por exemplo, nós temos conhecimento de um cliente nosso aqui em Minas Gerais, onde a cidade dele tem uma água calcária e rica em gipsita. Bom, não dá certo para fazer o gin não, gente. Ele comprou um filtro, mandou para a pessoa que fez esse filtro todos os dados que a própria companhia de água do seu município vai te entregar falando do seu estilo, do seu tipo de água, quais são
os compostos daquela água, e daí o cara que vai te fazer o teu filtro vai montar isso corretamente de acordo com as suas necessidades. Tá bom? Maravilha. Outra pergunta aqui, ó. Gostaria de comentários, experiências de vocês em relação a destilar cerveja. Fica bom também? É, então, esse é um assunto que nos interessa. Já respondemos aí. Eu já fiz o equipamento já para que o pessoal destilou a cerveja. Fica muito bom. Eles fizeram em Belo Horizonte, está tem bem tempo esse equipamento já, eu fiz para eles. Mas destilou, ficou maravilhoso o Schnapps. Inclusive, eles até colocaram no mercado. Pessoal, não se esqueça que é o seguinte, a cerveja é priminha em primeiro grau do uísque, tá? Só o uísque difere da cerveja na hora que você faz a fermentação e vai mandar diretamente para o alambique, depois de decantado, sem o lúpulo. A cerveja, você usa o lúpulo. Essa é a diferença. E também o tipo do malte que você vai utilizar para fazer a sua receita de uísque. De outro modo, é a mesma coisa. Legal. Vamos lá. Outra pergunta aqui, é viável substituir o melaço pelo melado fabricado na fazenda, na fabricação de rum? Não. Não. Você tem 5 tipos de melado. No Brasil, nós temos 3, corretamente, comerciais. Um melado, a gente nem pode falar que é melado, mas é o melado de sorgo e tem muita gente que nem conhece. O outro melado é um melado especial que é feito geralmente lá na Jamaica. É aquele melado extremamente pobre, mas ele dá um rum misturado com outro tipo de melaço que eles usam, é muito legal. Então nós temos no Brasil o mel A, o mel B, e o melaço que todo mundo compra é o mel final, tá? Mas olha, tem grandes fabricantes no Brasil, lembrando que o Brasil é o grande fornecedor do mundo de melaço, de melado para fazer gin, rum em todo mundo. Se você for ver o tamanho das ilhazinhas que nós temos no Caribe e a quantidade de rum que eles produzem por ano, é incabível que você pense que eles estão tendo a caninha deles lá. Inclusive, nós estamos indo para Aruba, né? Aruba. Estou indo para Aruba para fazer uma montar. Já mandei o equipamento para lá para dar uma assessoria em Aruba sobre o rum. Ô, gente, só lembrando aqui, chegou com o nosso amigo o professor Brenner, que é também do TecDef. Professor, é o professor Brenner. É o responsável pelas fermentações. Nossa, aí do TecDef aí. Pois não, professor, chegou meio atrasado aí hoje, né? Estava viajando, né? Isso aí, boa tarde a todos. Vim prestigiar esse encontro de gigantes, né? E cada vez mais a gente vê que a destilação, que é uma técnica, um conjunto de técnicas bem antigo, vem cada vez mais sendo aprimorado com engenharia de equipamentos, com novos botânicos, novos aromas, né? Novas tecnologias. Então é isso, acho que é importante a tecnificação, é importante a profissionalização e a melhoria, a evolução, né, de toda a cadeia produtiva. Muito obrigado aí por estar, né, nessa troca de experiências aí bem, bem bacana. Falou, Breno. E aí, professor, seja bem-vindo aí também. Com certeza agora já vão começar a aparecer perguntas aí de fermentação. Mas, seguindo a ordem aqui das perguntas, o pessoal está perguntando se esses botânicos, principalmente o Zimbro, se precisa moer ele ou põe ele inteiro aí na maceração? Gente, você não faz a pilagem do Zimbro, não. Nunca moa o Zimbro. O Zimbro é um fruto, não é baga. O que está dentro dele é uma baguinha, tá? Quando você abre um Zimbro, você vai ver que tem entre 3 e até 4, dependendo da variedade, desde que seja juníperos comunes, tá? A variante dele e alguns outros lugares, ele pode ter um frutinho a mais, às vezes, mas não é normal. Geralmente tem 3 frutinhos aqui. Você deixa ele assim mesmo, tá? Inteiro, dentro. Quando você puser ele dentro do alambique, se é esse o jeito que você vai fazer, ele geralmente explode, por causa da temperatura. E nós já fizemos esse teste, saiu um gin, ó. Nós tem vários testes ali, pequenos ali, o pessoal pode mostrar ali, ó. Vários testes dentro. E tem ali uma pequena parte. E nesses testes ficou muito amargo, né, Ivan? Muito amargo. Nós já fizemos também um teste de pilar ele, não de arrebentar os frutos. Somente dar uma leve amassada para que ele se abrisse. E a gente viu que, como é um Zimbro mais novo, ele tem muita resina. Os óleos essenciais em um nível maior. E aí você tem um problema. Se você tiver alguma quantidade de óleos essenciais absurda, a sua bebidinha vai sair
limpa. Quando você colocar a água para fazer a padronização, ela turva e não vai ter remédio. Maravilha. Valdemar, tem aqui também, Helenise, professor, uma dúvida que sempre surge entre as pessoas que iniciam o processo de fabricação de um gin, qual é a relação de álcool e esses botânicos, né? Existe uma conta, existe uma porcentagem, ou isso é uma alquimia de cada um? O que é? Porcentagem de botânicos? De botânicos usado pela quantidade em relação ao álcool, né? Olha, isso é o meu trabalho. Tá, tem sim. Eu pus até no texto que você não pode pôr a quantidade que você quer. No London Dry, você tem que ter mais cuidados ainda. Eu vou explicar já para vocês. London Dry é aquele gin onde que o zimbro domina o espectro, tanto floral, tanto de aroma quanto de sabor. E você tem, então, daí outras substâncias botânicas que você coloca para dar aquelas notas secundárias e terciárias, e aí ela vai definir o teu perfil. Se ele vai ser cítrico, se ele vai ser floral, herbal, e assim por diante. Se for um gin New Western, que é um gin que está crescendo muito agora, principalmente em produtores dos Estados Unidos, aí qual é a proposta? O zimbro sai de lado, ele tem que ser colocado sim, é obrigado, mas você carrega mais os outros botânicos. E aí você vai definir se você quer um gin colorido ou não, se você quer ele adocicado ou não, e qual é o perfil aromático. Eu quero cítrico, eu quero floral, e você vai colocar a quantidade que você quiser. Lembrando, tem uma quantidade de chamada determinação do equilíbrio. O equilíbrio é o que vai fazer tudo. Vocês esses viram... Esses testes nós já fizemos, né, Valdemar? Muitos testes, gente. Hoje, para vocês terem uma ideia... Nós estamos destilando há 3 dias. Três dias destilando aqui, desenvolvendo receitas aqui, né, para o Brasil, né, que nós fizemos aqui. Então, todos, um equipamento desse foi mais de 200 destilações em alambiques menores, assim, também, diversas destilações para chegar, né, Valdemar, onde que nós chegamos, sim. Né? Vocês têm uma ideia, gente. O zimbro, no London Dry, ele domina. Ele deve ocupar, no mínimo, 50% dos botânicos, tá? O coentro é o segundo ingrediente mais utilizado. Se vocês entrarem, por exemplo, no site da Gin Foundation, você vai ter lá, zimbro é 100% e sempre vai ser 100%. Coentro, 48%. Angélica, 33%. Lírio Florentino, às vezes ele sobe, às vezes ele desce, mas ele está entre 33% e 18%. O lírio florentino é um ingrediente que eu recomendo demais que as pessoas pensem em utilizar. É uma coisa que a gente está falando para vocês que acho que ninguém nunca falou. É isso aqui. Ele é um ingrediente chave, na meu ver, porque ele vai fazer com que o seu gin tenha aquele aroma e aquele sabor perdurando por muito tempo. Se profissionais de perfumaria e até o Antigo Egito usavam isso aqui, quem sou eu para falar que não vou usar? Não é? Essa raiz, ela é fácil de conseguir? É uma pergunta minha. No mercado nacional. Sim, no Brasil tem alguns fornecedores, sim, tá? Mas tem que ver a qualidade, né, Valdemar? Sim, você tem, é o seguinte, gente. Se você for num brejinho, você vai achar os líriozinhos. Aquilo ali, 99,9% mais 3%, vai ser íris japônica. Não pode usar, é venenoso, tá? Outra coisa, vai usar um botânico especial diferenciado? Procure na farmacopeia do país de origem daquele ingrediente. Se for no Brasil, é fácil. Você entra no site da Anvisa e abaixa os dois volumes da farmacopeia brasileira e é muito fácil. Também você pode procurar... A farmacopeia vai te falar se ele tem algum grau de toxicidade ou não, tá? Se for importado, você vai ter que entrar e pesquisar, achar uma boa alma que vai te falar. Porque a farmacopeia europeia, nós temos que pagar e o precinho dela em euro não é nada bonitinho. Tá certo. Olha, outra pergunta aqui, um pouco mais técnica. Qual a temperatura ideal para manter no deflagmador durante a destilação? Isso depende muito de todos os testes que eu fiz. Isso depende muito do volume do alambique. No processo do gin, não tem. Esse processo do gin, a gente, quando eu vou dar startup numa empresa, eu faço o treinamento da pessoa no processo, de acordo com a receita dele. Então, falar, vou manter 90 no deflagmador? Não. Depende de cada receita e depende do volume do destilador.
tem gin que a gente nem usa o deflagmador. Exatamente. A própria água dele, ele já praticamente faz o processo inteiro da destilação. Gente, lembrando, o deflagmador é isso aqui, ó. É uma câmara onde tem água. De água. Então, o vapor passa sobre ele, subindo, passa por ele. E se você tiver uma temperatura um pouquinho mais baixa no deflagmador do que o vapor que está subindo, algumas frações que você sabe pela temperatura, quais são as frações dos álcools que estão subindo, e você consegue impedir que ela, inclusive, suba. É, foi até bom falar sobre isso, sobre os pratos. Porque tem aquele, os pratos vão retirar os aromas do gin. Não vai retirar os aromas, desde que seja bem dimensionado. Justamente no caso que veio essa resposta, essa pergunta aí sobre o deflagmador. Envolve todo o processo da coluna. Porque se você não tiver uma coluna bem dimensionada, com um prato bem dimensionado, você não vai ter um gin fino, né? Um gin leve. Se você tiver um prato muito abafado, falando assim na linguagem mais simples, você vai ter uma perda de aroma. Então, esse projeto da coluna é de acordo com o volume do equipamento. Então, nós projetamos o prato, a nata de borbulhamento exata para não retirar os aromas. É o que está acontecendo ali, olha, aqui no caso, aqui, olha para vocês verem, ver se consegue pegar um zoom aqui, ó. Ele passa com facilidade ali, sem ter aquela dificuldade de perda de aroma. Então, nós fazemos esse cálculo e o cálculo do deflagmador. Que eu percebo que quem mais fica destilando aqui sou eu, com o senhor Lenísio, tomando conta, porque o equipamento funciona tudo direitinho, é o seguinte, que nós percebemos é que nós temos um teor alcoólico maior, no mínimo de 5 graus, e que ao passar pelos pratos, a nossa bebida fica mais afinada. Eu não percebi diferença, genericamente falando, assim, grande de perda, não tem isso. Mas tem uma coisa muito legal, ela afina o paladar, a textura do álcool, aquele calor alcoólico, aquele crisp que o álcool poderia dar para nós, um teor alcoólico maior. Um retrogostozinho. Sim, é. Não, ele sai. Você só vai perceber o calor alcoólico quando ele estiver, você estiver engolindo, que você percebe o retronasal, entendeu? Aí você está percebendo. Caso contrário, não. E isso faz uma diferença fantástica, Fantástico. Meu gente, que você está dando uma palatabilidade muito maior para a sua bebida. Lembrando, no London Dry, geralmente ele não é bebido puro. Agora, o Old Tom, ele é bebido puro, simplesmente com uma pedrinha de gelo, e no máximo um zestezinho de laranja. O New Western também, ele pode ser bebido puro sim, que é uma bebida mais suave, ele é uma bebida mais aromática, e também é muito utilizado para fazer coquetelaria. Olha, mais uma pergunta aqui, ó. O descanso, né? Depois que o gin foi produzido, vocês comentaram que ele precisa de um tempo de maturação, como a cerveja também. Não é maturação, é descansar mesmo. É descansar. Então, esse descanso, ele pode ser feito em recipientes de vidro, né? Pode. Ou com rolhas de cortiça? Pode sim. Pode. Esse descanso, ele é muito relativo. Os clientes, a gente aconselha nos cursos, o pessoal deixar uns 4 dias... No mínimo quatro dias. Uns 15 dias ele vai ter um gin de excelente qualidade. Mas ele pode descansar na garrafa, sim. Ele pode padronizar e colocar na garrafa, deixar descansar na garrafa. Nós falamos isso aí, é o seguinte, que a micela não está fechada, ela não está feita por completo. Tá? Que você está gerando... Quando você pega os botânicos, o álcool e a água, você fez uma nova solução. Você está passando pelo alambique, você tirou um novo produto. Esse produto tem que se descansar para que tudo fique fechadinho, bonitinho. Então, ou seja, a micela, em química a gente fala isso. Para que você sinta melhor os aromas. E a gente tem, por exemplo, aí em Santa Catarina, um cliente que fez o gin com a gente, e o rapaz lá me ligou assim, Odemar, é possível, depois de 30 dias, a gente perceber ainda mais aroma e sabor no nosso gin, e o álcool ter quase desaparecido o gosto na boca? Eu falei, graças a Deus aconteceu isso. E é claro, é isso mesmo. Depois de 30 dias, o gin, a gente percebe que ele não tem nenhuma mudança mais, ele está fechado, perfeito, fica mais gostoso para você beber. A gente aconselha, né, Valdemar? Sim. Agora tem cliente que simplesmente faz em vaso e vende, né? Ao mesmo tempo também ela fica guardada 4-5 dias, né? Então é isso aí que acontece no mercado. Eu recomendo para uma empresa que vai trabalhar corretamente que use um tanque de descanso o mais cheio possível, para que evite qualquer problema de evaporação, que seja lacrado, que tenha o hermético, e que descanse 5 dias
até fazer a sua envase, tá? Eu acho o melhor. É, porque ali nós temos o álcool, nós temos a água e os óleos essenciais. Então, ele tem que se... Todos os compostos estão ali, fundirem. Eles vão se unir tudo. Unirem. Ficariam fundidos, né? E vai estar preparado e tudo certinho. É a melhor coisa que você pode fazer. Ah, tem mais uma coisa. Acho que ninguém perguntou, não sei se vão falar alguma coisa. Tem muita gente falando sobre gin, ou rum, ou gin, wood aged, ou envelhecido, ou oak aged, né? Se for barris de carvalho. Bom, gente, é uma coisa que andam perguntando para a gente muito. Como é que nasceu o gin? No século XVII, não existia cobre. Não existia, existia cobre para fazer os destiladores. Mas eram ânforas de barro ou barris de madeira para você condicionar. Então, é normal. Inclusive, essa volta grande que teve o gin nos últimos 5, 6 anos atrás... Tem uma empresa francesa, a Citadel, que ela começou a fazer o seu gin passado em barricas que tinham sido utilizadas com conhaque ou com outra bebida, ou sem bebida nenhuma. Eu fui o primeiro aqui, através de uma empresa que eu estava dando consultoria, em 2016 nós já fizemos o primeiro gin do Brasil com barril de carvalho francês virgem, tá? Então, sem problema nenhum. Ah, você tem que só tomar um cuidado com a nossa legislação, tá? A nossa legislação não é para fracos, tá? Então você não pode isso, não pode aquilo outro. Você tem limite de teor alcoólico. Então você também não pode fazer um estilo de gin no Brasil, que é o Navy Strength, que teria que ter minimamente 57 graus alcoólicos. Algumas pessoas, algumas empresas estão fazendo um chamado New Navy Strength, ou Navy Strength do mundo moderno, do nosso novo mundo, que é com 54 graus, que é a graduação máxima que a nossa legislação permite. E se você for ver também a legislação, você não pode pôr que é artesanal, você não pode falar que é feito em pequenos lotes, mas se você puser em inglês, eles não falam nada. É um negócio estranho. Beleza, gente. Bom, eu vou fazer mais duas perguntas, aí a gente encerra. Tem uma pergunta que, na verdade, ela veio para nós, né? É que, assim, quais os insumos desse mercado que a Agrária possui, né? Então, essa é uma pergunta interessante para nós respondermos, até para as pessoas entenderem por que estamos tão interessados nesse mercado. Primeiro, nós temos linhas de maltes para destilarias, né? É um malte diferente do que para as cervejarias. Ele é um malte que tem um poder de formação de álcool, açúcares fermentescíveis muito maior, né? Então, nós temos o nosso malte nacional, que é malte para destilarias, padrão destilarias, e temos maltes da Crisp e da Weyermann, que são chamados os maltes diastase, né? Que são maltes extremamente solubilizáveis e com um poder de geração de álcool muito alto. Nós também temos uma linha de leveduras, né? Leveduras específicas para a produção de whisky, para a produção de rum. Então, são leveduras selecionadas com alto desempenho ou alta tolerância ao álcool, né? Então, nós estamos nesse mercado, quer dizer, estamos entrando forte nesse mercado também com produtos agrária. O pessoal perguntou aqui sobre o milho. Nós temos uma fábrica de produção de flakes. O flakes também... O milho, nesse caso, esse é um milho pré-gelatinizado que pode ser usado para a produção de álcool, né, e, consequentemente, os produtos de destilação, né? Então, sim, a Agrária tem esses produtos e vocês vão encontrar, vocês vão perceber que nós, a cada ano, nós vamos aumentar esse portfólio e aumentar essa prestação de serviço também, né? Uma última pergunta, pessoal, aí talvez o professor possa nos ajudar. Existem influências de cepas de leveduras? No caso do whisky, né? existem diferenças aromáticas de tipos de leveduras, leveduras selvagens ou outros micro-organismos? Eles trazem algum perfil exclusivo para o destilado? Sim, sim. Existem diversas linhagens, diversas cepas, e cada uma delas produz um perfil diferente de ésteres, de aromas. Então, podem sim contribuir bastante para o padrão aromático das bebidas, né? Se encontra já no mercado algumas dessas leveduras, né?
E é importante a gente tentar explorar essas oportunidades e esse nicho aí. Você quer complementar, Valdemar? Sim, gente, é a mesma coisa que no mundo da cerveja. Se você pegar cervejarias belgas, cada um cuida muito bem da sua cepa de levedura. Se você pegar algumas específicas, como Bustils, do Velmutgart, eles têm um laboratório específico para cuidar da replicação das suas leveduras. Nós não podemos esquecer que as leveduras, no meio que ela tiver, ela pode sofrer uma variação e gerar uma nova cepa. Sim, essas mutações elas podem acontecer também, né? Exatamente. E elas podem ser interessantes, né? Algumas mutações aí podem ser interessantes, podem produzir algum perfil aromático importante, interessante, né? O que chamou atenção ali na destilação foi a estabilidade do equipamento, né? A estabilidade durante toda a destilação. Isso é muito importante, né? Você ter equipamentos que tenham uma boa eficiência, uma boa convergência, e é isso aí. Gente, olha, só para vocês verem aqui, ó, nós encerramos aqui, né? E se continuássemos, ia sair mais um pouco de gin. Nós temos um pouco de quase 13 litros e meio, tiramos quase 300 ml. 15 litros nós vamos tirar ali. Vamos chegar aos 15 litros, ou seja, 15 litros de álcool, 15 litros de água e vai sair 15 litros de bebida no final. O legal é que a graduação alcoólica dela, deixa eu ver quanto que está aqui no final. Aqui está? 70, cortamos com 70. Não, eu quero ver no nosso final aqui. Não vai dar. A média de 80 e... 78. É uma bebida muito legal, dá para você ter um rendimento mínimo de 85% a 87% do que você entrou. Então você vai ter um rendimento 13 litros, quase 42 garrafinhas aí de 700 ml. Isso é bom. Se você considerar que o preço médio de um gin está na faixa de uns R$60... Vamos dizer aí que você vai ficar contente no seu final de semana. Vamos falar, pessoal, o custo mais ou menos de um litro de gin, gente? Vamos falar, Valdemar? Fabricação? Vamos falar a média. Vocês pessoal, vão se assustar, tá, vocês gente? Vão assustar, gente. Isso aí é os custos que nós levantamos. Hoje, a média de um custo do litro de gin, pronto. Para você produzir? Produzir vai dar em torno de... De 6,50 a 8,50. Ah, sem o padronização, tá? Sem a padronização. É uma média, depende da receita, né, Valdemar? É uma média dessa aí. Gente, nós estamos falando quem com uma quiser, receita gente. Média de uns 10 botânicos, e botânicos de fácil acesso e não tão sofisticados. Se você vai querer usar favas de baunilha de Madagascar, certificadas, você vai ter que mandar vir de lá direto, porque se você comprar no mercado, elas já podem estar muito velhas. E nós temos clientes, né, que sim, já usam isso aí. Nós temos clientes que usam Buda Hand, usam Yuzu. Nós temos clientes que usam Cálamo, que usa lavanda francesa, que é azul, que está na faixa de R$800 o quilo. E por aí vai. Cliente que está usando açafrão, Crocus sativus. Não é a abençoada da raizinha, não, tá? Da cúrcuma. E vamos falar aqui, não sei se vocês perguntaram aqui, é útil, mas hoje uma cervejaria consegue montar uma fábrica em baixo custo. É só nos procurar, não vou citar valor, mas... É um equipamento seguro, igual esse aqui, que não oferece perigo algum, que é um equipamento que não trabalha praticamente, não trabalha com pressão, apesar que eu tenho todos os meios de segurança, e uma fábricazinha que você produz em torno aí de 70 litros de gin por dia, né, Valdemar? No 70 mínimo. No mínimo, 70. Quem tiver interessado, é só não entrar no site da Santa Vigênia ou mandar também um WhatsApp para mim aí, que a gente vai responder vocês aí. Nós aqui do TecDef, nós temos um compêndio de pelo menos 108 botânicos com descrição do que é, se é seguro e o que ele faz para o gin. Tá? Acho que é a maior coleção de botânicos que se tem. Nós temos todos os botânicos, inclusive desde Buda Hand a Masseron, que é chamado na França como Masseron ou como Alexanders, que é a salsa de cavalo. Eu tenho os frutos guardados, protegidos, a vácuo, tudo certinho. Nós temos também Macrute, a fruta da lima kaffir. Nós temos o Dragon Eye, que está vindo agora da Tailândia para mim. Dragon Eye é o Lungan. No Brasil está tendo algumas mudas agora dessa fruta. Ele é utilizado para fazer o Bulldog Gin.
É a última pergunta aí do pessoal? Já foi a última pergunta, professor. É, eu acho que, infelizmente, o nosso tempo chegou ao fim. Né? Claro, os contatos de vocês estão aí. Nós também podemos intermediar esses contatos. Sim, pode procurar a Agrária. Senhor Lenísio, Valdemar, professor, muito obrigado. O pessoal elogiou bastante, nós estamos muito satisfeitos. Da mesma forma, a Agrária está se preparando para esse mercado, nós vamos ter muitas novidades para frente. E né? Vamos, a parceria junto aí. Exatamente. Então, o Mater ainda quer dar as últimas palavras. Pessoal, da minha parte, eu agradeço. Até mais. Eu também agradeço vocês da Agrária aí pelo convite. Né? Eu, o professor Brenner e o Eu também Valdemar, agradeço. Agradeço aí pelo convite. Muito obrigado a vocês, viu, gente? Pessoal, muito obrigado também. Pessoal, só nós está finalizando aí, então, em nome da Agrária, a gente reforça aí os agradecimentos à Santa Ifigênia, na figura do Valdemar e do Lenísio. Muito obrigado pelo que eu estava acompanhando ali no chat, pelo número de perguntas aí, foi muito bacana. O pessoal elogiou bastante. Essa palestra, pessoal, assim que nós encerrarmos aqui a transmissão, na ferramenta do Crowdcast, ela já fica disponível para ver o replay dela. Então, se alguém perdeu um pedaço, quer rever aí, já fica disponível. E já na sequência, nós vamos colocar as palestras, vamos subir ela para o nosso canal lá da Agrária Malte no YouTube. Então, as palestras dos dois primeiros dias, de segunda e de quarta, já estão disponíveis lá. Então, quem perdeu ou quer rever alguma parte lá, está com dúvida, só acessar o canal da Agrária lá no YouTube. E essa palestra de agora, daqui a pouco, já vai estar lá disponível. Acredito até final da tarde já vai estar online lá para vocês poderem rever ou assistir se alguém perdeu algum pedaço. Pessoal, muito obrigado. Nos vemos hoje à noite, às 19 horas. Não percam a próxima palestra das 19, também sobre destilados, com o Marcos Calvelage, da destilaria Calvelage, lá de Santa Catarina. Ele já está aqui conosco. Pessoal, para vocês terem uma ideia, eles já ganharam diversos prêmios internacionais, inclusive de melhor vodka do mundo em 2018. Então, para ganhar como melhor vodka do mundo, né, não é pouca coisa, deixou os russos lá comendo poeira. Então, com certeza, vai ter muita coisa aí para passar para a gente. Tá bom, pessoal? Nos vemos à noite. Forte abraço. Até mais.